Do lado de fora da Assembleia, um grupo de manifestantes reivindicava a não privatização da Cosampa. Para eles, a manobra é de interesse do governo. Nós, enquanto movimento sindical, somos contrários a esse processo de privatização, porque nós já temos o exemplo da CELPA aí, que foi um exemplo mal sucedido de uma privatização que não houve sequer naquela época, 13 anos atrás, discussão com a sociedade civil organizada sobre esse projeto. Mas no plenário, cadeiras vazias. O número de deputados presentes não foi suficiente para abrir os trabalhos. Dois parlamentares que formam a base do governo se posicionaram contra a venda da Cosampa. Em nenhum momento o governo do estado falou em privatizar a Cosampa. Muito pelo contrário. O governo tem dado sinais muito claros de tentar buscar alternativas para revigorar a Cosampa, que hoje não presta um grande serviço para a sociedade. Porque a Cosampa, além de estar em poucos municípios do estado, não tem investimentos substanciais nessa empresa há muitos anos, tanto é que ela não atinge 30% da população do estado do Pará. Eu entendo que a Cosampa deve continuar como empresa estatal, mas a gente não pode impedir que a Cosampa possa fazer parcerias com a iniciativa privada daquelas empresas que têm recurso e que querem realmente investir em saneamento básico e levar água de qualidade para a população. O discurso deles é muito fácil, dizer que a iniciativa privada vem e vai fazer investimento. Esse projeto de PPP é privatização pura, ela visa só o quê? O lucro, e aí ela não vai fazer os investimentos a médio e a longo prazo. O investimento que eles querem, o retorno desse investimento vai ser a curto prazo.